Salve, salve, gurizada! Tudo bem? Que acompanha o nosso canal por aqui? Beleza! Vamos falar um pouco das coisas do nosso Esporte Clube Internacional. A preparação para o Clássico Grenal tem reforço no radar. Tudo isso e muito mais a partir de agora. Antes, para tudo, se inscreva no canal. O que tu tá esperando para se inscrever no canal? Ativa o sininho e compartilha o link para que mais pessoas fiquem bem informadas das coisas do nosso Internacional. Olha, pessoal, tá com problema na parcela do seu carro, né? Não pagou, pandemia pegou, fez a soma, deu 60 mil reais de dívida. 80% menos você quita. 80% menos você quita por 15 mil. 15 mil tu resolve o teu problema. Sabe com quem? RS Assessoria. 51 é o DDD. 99163-2727. O número tá na tela. 51 99163-2727. Não deixa de passar o seu bem aí. Olha, pessoal, o Internacional voltou aos trabalhos nesta segunda-feira. E a surpresa do dia, claro, foi a utilização do jogador Moleto no treino. Voltou a treinar com bola. A informação da revista Colorado, que vou citá-lo daqui a pouco também, é de que o Rodrigo Moledo, ele não vinha sendo relacionado por opção técnica. E parece ter ficado claro nesta situação quando, dois pontos, quando o Internacional divulga uma foto dele treinando com bola. Se ele está treinando com bola, ele pode ser relacionado, só não é relacionado porque não querem. E não querem por quê? Aí é uma falta de critério também. O Moledo hoje é simplesmente o melhor jogador do Internacional. Isto é inegável. Quem nega tal fato não sabe futebol. Nós temos o Vitor Cuesta completamente perdido. Olha a falta que ele fez no gol contra o Globo. No gol que o Inter sofreu, ele foi envolvido pelo centroavante do Globo, que ele teve que puxar, saiu a falta, o Daniel tomou um frango. Tempo de bola terrível. Aliás, o Vitor Cuesta foi um dos mais vaiados no último domingo no Beira-Rio. Ele, Edenilson, Moisés, Bosquilha não tiveram sossego durante o treino. E a torcida fez bem. A torcida fez bem. Vaiou antes, vaiou durante, vaiou depois, mesmo com a vitória, que foi michuruca, na minha opinião. Então, Moledo tem que estar disponível imediatamente para o Internacional. Fora disso, é burrice. Desculpa usar esse termo, mas é o termo que tem que ser usado. Para a falta de inteligência. E quando não se tem inteligência, a burrice peca. É isso que eu penso sobre o Moledo. Ele e Kaique Rocha, ou ele e Bruno Mendes, tem que ser titular. Acho que o Bruno Mendes, acho que quando ele voltar, a dupla ficará em Kaique Rocha e o Moledo. Uma grata surpresa esse Kaique Rocha. Ainda mais quando o Inter tem que desembolsar milhões para contratar o Bruno Mendes. Aí fica mais difícil. E o Bruno Mendes começou muito bem, mas ele caiu na tônica do time. Ficou um pouco para trás. Pessoal, hoje o próprio Revista Colorado, um site confiável, na qual eu confio pelas fontes e pelo trabalho que vem fazendo, o site Revista Colorado trouxe a informação de que o Inter teria interesse no jogador Wanderson, que atua num time da Rússia. E tem aquele negócio da situação envolvendo o conflito entre Rússia e Ucrânia, que ficaria mais fácil, né, do jogador Wanderson vir. A informação é que ele ganharia um salário de em torno de R$1 milhão, o que é muita coisa, na minha opinião. Né? Então, assim, o Inter tem que trazer um jogador de extremidade, acho que sim, mas tem que cuidar com o preço. O Inter não pode fazer loucuras, o Inter tem que botar o dinheiro que tiver, né? Porque a gente já viu aí que de loucuras o Inter não vai viver mais tranquilamente. Treino, pessoal, da terça-feira, véspera de Grenal fechado. O Inter faz mistério quanto à utilização do time titular no clássico Grenal. Não perdeu ninguém por cartão amarelo. Isto é uma boa notícia. Grenal limpo, com o que o Inter tinha à disposição. E de resto, vamos aguardar os próximos capítulos que envolvem o Internacional e esta preparação para o clássico Grenal, que se avizinha na quarta-feira, 9 da noite. A expectativa de público é de 15 a 20 mil torcedores. Não vai 30 mil, né? Não vai 30 mil com tudo que cerca o Grenal. Acho que indo 20, 25 já é muita coisa. Enfim, treino fechado no CT Parque Gigante para encaminhar a equipe que vai enfrentar o Grêmio. Tá bem, meus amigos colorados e minhas amigas coloradas?
Sempre é uma honra e um prazer estar falando com vocês das coisas do Inter. Destaque de Inter e Aimoré, vou deixar aqui para vocês. Maurício, comente aqui se você acha que tem outro. Para mim, o destaque de Inter e Aimoré foi Maurício. Ele tentou, brigou e chutou. Maurício, e o seu? Qual é o seu destaque? Um abraço.